Impressionante, aonde a nossa escrita ficou transtornada com o ataque do lobisomem. Bora pro relato, galerinha! O relato de hoje foi me enviado pela minha escrita Tônia Félix. Vamos ao relato. Olá, GRP, boa noite! O relato que eu vou contar para vocês, seus inscritos, agora. Aconteceu comigo no ano de 2018, no interior do Rio de Janeiro. Eu moro em um local, GRP, onde a minha casa fica cercada por uma vasta vegetação, já que moro na área rural. Em janeiro de 2018, passei um grande apuro, pois fui atacada por um lobisomem. Morávamos na minha casa, eu, meu marido e meu filho, que estava na época do relato com um mês de vida. Eu tinha acabado de voltar para minha casa, pois eu estava de dieta e passei a dieta na casa da minha mãe. Minha casa, apesar de ficar na zona rural, era uma casa muito organizada: tínhamos um galinheiro, tínhamos também um cachorro, uma típica casinha rural. Mas após o meu retorno, coisas estranhas começaram a acontecer. Primeiro foi o meu cachorro, que durante a madrugada vemos que ele estava avançando em alguma coisa. Meu marido saiu para fora, e assim que o meu marido saiu, o nosso cachorro correu atrás de alguma coisa pelo Matagal afora. Meu marido assoviou para que o nosso cachorro voltasse, mas o nosso cachorro não voltou. Então meu marido queria ir atrás do cachorro, mas eu estava assustada e pedi para que meu marido não fizesse isso. Pois a gente não sabia que animal estava tentando atacar a nossa casa e podia ser perigoso. Assim que o dia amanheceu, meu marido pegou um facão afiadíssimo que ele tinha em casa e saiu com esse facão para procurar o nosso cachorro. Quando meu marido retornou, meu marido estava estarecido, pois, segundo ele, ele achou o nosso cachorro em pedaços, em uma área da mata, um pouco distante da nossa casa. Na hora, meu marido garantiu para mim que, seja lá o que tivesse traçalhado o nosso cachorro, não era desse mundo, não. Pois nenhum animal que o meu marido conhecia da mata fazia aquela carnificina para comer um outro animal. Eu chorei, de repete descompassada. passada. era o nosso cachorro há anos. O nosso primeiro filho. Ele era mais do que um animal de estimação, era alguém da família. Sendo assim, o meu marido resolveu dar um enterro digno ao nosso cão e retornou para a mata novamente com uma pá. Meu marido enterrou o que sobrou do corpo do nosso cachorro e também enterrou a cabeça do nosso cão que tinha sido arrancada. Após o meu marido retornar, já RP do enterro do nosso cachorro, perguntei para ele se ele tinha um palpite de que animal teria matado o Átila. Meu marido disse que não fazia a mínima ideia de qual seria esse animal, mas confessou que estava muito preocupado, pois, segundo ele, ele não tinha arma em casa, GRP, mas ele pretendia arrumar uma arma com o irmão dele na cidade. Pois o meu marido sentia que a gente estava em perigo. Fiquei um pouco apreensiva com a história dele ter uma arma em casa, porque esse fato. Automaticamente ativava gatilhos do passado. Afinal, eu vi o meu pai se matar em casa com um tiro na cabeça. Isso me traumatizou. Assisti toda essa cena com apenas sete anos de idade. Meu marido tentou me acalmar e disse para mim que ele sabia que eu tinha um trauma com relação a armas, mas que era necessário ele ter uma arma em casa porque agora não éramos somente mais eu e ele. A gente tinha também o nosso filho. E o nosso cão já havia morrido. Ele não poderia permitir que ninguém mais morresse e me prometeu que só usaria a arma em caso de precisão. Ela ficaria guardada em um esconderijo. E meu marido vendo que mesmo assim eu ainda estava extremamente nervosa e abalada com relação à arma, ele disse para mim: "Vamos combinar uma coisa." Se aquela coisa voltar novamente aqui, você vai concordar comigo que é melhor eu arrumar a arma com o meu irmão. Se ele não voltar, não haverá necessidade de termos arma em casa. Você concorda com o que eu estou te dizendo, meu amor? A JRP, meu marido, era um ser de luz extremamente compreensivo. E eu agradeci a ele pela compreensão para comigo. E disse a ele que tínhamos um trato. As duas próximas noites que se seguiram. Foram tranquilas, nada aconteceu. Eu respirei aliviada. Só que na terceira noite, acordamos por volta das três horas da manhã com as galinhas em pânico total. E quando meu marido saiu para fora, com o facão na mão para ver o que estava lá fora, ele quase caiu no chão, pois as pernas dele bambearam. Meu marido viu um cachorro. Bem grande, saindo do galinheiro com uma galinha morta nas garras. O bicho estava sobre duas patas, olhou para o meu marido e arreganhou os dentes como que a é debochada a cara do meu marido. Em seguida, ele colocou a galinha morta na boca, se posicionou sobre quatro patas e saiu correndo. Meu marido entrou para dentro de casa branco como um papel e disse para mim: isso que está lá fora é um lobisomem. Eu estarecida questionei meu marido e perguntei para ele como é que ele podia ter certeza que aquilo era um lobisomem, já que para mim lobisomens não existiam. Foi aí que o meu marido me revelou que quando ele era pequeno o avô dele sempre contava histórias sobre esse bicho. Segundo o avô do meu marido, lobisomens existiam sim. Ele mesmo já tinha visto um. E, segundo ele, quando os lobisomens se aproximavam de um sítio, eles só paravam o ataque depois de destroçar qualquer coisa que servisse de alimento a eles. Então eu falei para o meu marido, inclusive seres humanos, disse para mim: Uma certa vez o meu avô disse para mim que ele tinha um amigo. E esse amigo foi morto por um lobisomem. Segundo meu avô, o lobisomem atacou o sítio desse amigo dele, devastou o sítio. Ele comeu somente os animais, mas deixou o amigo do meu avô em pedaços. Sendo assim, meu amor, mesmo que ele não nos coma, com certeza ele pode nos matar. O lobisomem que eu acabei de ver ali fora tem todas as características do lobisomem que meu avô sempre descreveu para mim. O bicho tinha pelos pretos, olhos amarelos brilhantes, tinha orelhas caídas e a face. A face era deformada, pois aquilo era um cachorro gigante, sim, só que tinha feições humanas. Segundo meu avô, esses seres são extremamente inteligentes. São velozes, alguns são maus, outros são do bem. Mas aqueles que são do mal praticam o mal com maestria. Para mim, esse lobisomem que está nos atacando é do mal, pois vejo o que ele fez com o nosso cachorro. Eu virei para o meu marido e falei: Talvez assim que os animais acabarem, ele vai embora. Foi aí que o meu marido disse: Acorda para a vida, mulher. Quando os animais acabarem, ele vai nos matar e vai comer o nosso filho, porque o nosso filho ainda não é batizado. Segundo meu avô, lobisomens adoram comer crianças sem batismo. Eu não tenho outra opção senão mostrar para esse bicho quem manda aqui. Eu fiz o sinal da cruz na hora de RP e fiquei toda arrepiada comecei a tremer feito vara verde meu marido me abraçou e disse para mim não se preocupe eu vou levar você para casa do meu irmão na cidade e aí eu vou pegar a arma do meu irmão e vou voltar para casa para armar uma arapuca para esse bicho assim o fizemos meu cunhado voltou para minha casa com meu marido e eu fiquei com a minha cunhada e meu filho na casa dela meu cunhado e meu marido ficaram em casa sexta, sábado, domingo e desgraçado, o desgraçado do bicho não atacou. Então, meu cunhado disse para o meu marido que provavelmente o lobisomem tinha desistido do ataque. Meu marido e o irmão voltaram para a casa do meu cunhado e eu, meu marido e meu filho voltamos para nossa casa. Meu marido queria que eu ficasse na casa do meu cunhado por uns dias, mas eu me neguei a ficar. Quando chegamos à nossa casa, enquanto eu estava colocando nosso filho no berço, para que eu pudesse organizar as roupas que eu tinha levado até a casa do meu cunhado, no meu guarda-roupa, meu marido estava colocando a arma em cima do caibro da nossa casa, já que a nossa casa ainda não tinha laje. No dia seguinte, acordei aliviada, pois naquela noite nada aconteceu. O problema, P, é que eu me enchi de achismo antes da hora. Pois na noite seguinte eu caí do cavalo. Por volta de duas horas da manhã acordamos com alguma coisa andando em cima do telhado. E conforme as telhas iam quebrando, o barulhão era ouvido. Meu marido levantou, pegou a arma, e eu peguei o meu filho no colo, e tudo ficou em silêncio. Eu agradava meu filho para que ele não chorasse, balançava ele para que ele dormisse, já que ele estava sonolento. E de repente, as telhas começaram a ser arrancadas bem em cima do meu quarto. Meu marido gritou em alto e bom som: "Vai embora, filho do diabo, ou eu vou atirar em você". E, em meio à escuridão, os barulhos cessaram. Só que cessaram por pouco tempo. Logo em seguida, aquilo deu um uivo pavoroso e o meu filho começou a chorar. Foi aí que corremos em direção ao banheiro de RP. Era o único lugar onde tínhamos laje. Só que, no meio do corredor, fomos surpreendidos, pois a telha foi arrancada e aquele ser colocou metade do corpo para dentro de casa e tentou pegar o meu filho dos meus braços. Meu marido atirou no bicho, acertou o desgraçado em cheio e, assim que ele foi atingido, o bicho tirou a metade do corpo que estava dentro da minha casa e saiu correndo a todo vapor, desceu do telhado feito um louco e fugiu para o matagal. Meu marido, pasmo, dizia para mim: Meu Deus do céu, ele queria o nosso filho. Eu, chocada, tentava fazer o meu filho parar de chorar. Meu Deus, de RP, que experiência traumática! Eu até hoje me pego a pensar o que seria de nós se aquilo tivesse entrado em casa definitivamente. Você me perguntou se o bicho era forte na aparência, e eu disse a você que ele era bem raquítico, apesar de ser alto. Mas ele tinha uma força e uma agilidade medonha. Não dormimos mais naquela noite, e pela manhã, meu marido me levou de volta para a casa do meu cunhado. E depois ele retornou para nossa casa com o meu cunhado, para que eles pudessem consertar o telhado, que estava todo destroçado. Após o meu marido e meu cunhado arrumar tudo, meu marido voltou para a casa do irmão e ficamos ali até batizarmos o nosso filho. Só depois retornamos para nossa casa. Eu arrumei água benta com o padre e nos dias atuais coloco sal nas portas e janelas como você me orientou. Nunca mais depois daquela noite o lobisomem voltou. Graças a Deus, meu marido optou por não termos mais animais, já que isso poderia incentivar o desgraçado do lobisomem a voltar a atacar a nossa casa. Eu queria muito sair daqui e morar na cidade, mas ainda não conseguimos vender a nossa casa. Eu fico muito feliz por você ter narrado o meu relato em vídeo, afinal, você narrou o meu relato há muito tempo atrás em uma live sua. E eu fiquei muito feliz quando você disse que colocaria o meu relato em vídeo também. A você minha amiga maravilhosa Minha eterna gratidão Abraços a você e a todos os seus inscritos e inscritas maravilhosos Fiquem com Deus Tônia Félix Bom galera Estrevas Essa foi a nossa história de hoje Sinistras, sinistring, sinistras. Agradeço a minha escrita, a Tônia Félix, que muito gentilmente me enviou seu relato. A você, meu amigo um resto de treva, beijos.